Muito bem, eu quero dar um recado importantíssimo para vocês que é a respeito é, é, de gasolina. A Elton sabe disso, que a Elton, o Carlos Cruz é, é, também conhece muito bem, mas ele não anda tanto quanto a Elton, vai sempre, vai todo dia para a Florestal. Gasolina é algo muito certo para o um automóvel. Vanderlei sempre mexeu com peça, autopeças, essas coisas, sabe, de motor de tudo. Gasolina é, é fundamental no seu automóvel. Por isso, eu vou falar mais uma vez do Posto Atlântico, Avenida Portugal, número 150. Meu amigo, se você quiser, tem, tem muito negro por aí misturando água e gasolina. Que é porcaria, vai procurar esse povo. Mas você quer qualidade? Avenida Portugal, número 150, no Jardim Atlântico. Posto Atlântico. Qualidade, excelente atendimento, tá? cortesia daqueles frentistas, que os caras maravilhosos. Loja de conveniência, troca de óleo, a mais barata de Belo Horizonte. Tudo isso. Você encontra no Posto Atlântico. Guarde isso. Posto Atlântico, Avenida Portugal 150. Eu tenho um. um eu recebi ainda há pouco uma mensagem do Marquinho Semig, que é um telespectador é, que nós temos que tirar o chapéu, que ele nos acompanha todos os dias. Você tem, a, tem o, o, o áudio que ele mandou aí? É, Coloca, oh, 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 eu quero Então, presta atenção. Assim, esse, é esse é nosso boi no lambe. Esse é o Marquinhos amigo é, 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 o, é o rei lá da, da Praça. Aquela praça né, que vende queijo gostoso. Esqueci até o nome da praça, eu vou lembrar. É dos produtores. Feira, Feira dos, dos produtores. Feira dos produtores. É o xerife lá. Manda aí uma. Fala aí, Marquinhos. Diga aí, meu filho meu. Alô, galera do Horizonte Esporte. Aqui quem fala. É o Marquinho Semig. Nossa senhora, mas que saudade desse slogan, viu? E vocês é que são culpados, viu? Esses meses todos aí, né? Sobre a pandemia aí que alastrou aí, eu fiquei sem referência. De coração mesmo, esse programa me faz muita falta. Não só eu, mas como uns familiares, né? O que eu falo mais é o Roberto, que mora lá em Londres, né? E que todo dia me cobrava. É sobre a, a volta do programa, tá ok? E não deixe de sentar a ripa no Cruzeiro, né, nessa administração passada, e nesse técnico do Atlético, que acha que ele é o deus do futebol, né? Ele não ganhou nada. Falou, então, boa noite aí, Ramon, Carlinhos, Vanderlei e Aélcio. Tá ok? Um abração aí. Obrigado, Marquinhos. É Aelto, Alexo. É Aelto, você fala que eu sei que você é fã do Aelto Ele falou, Aelton, isso, isso acontece de na coisa. Está aí a mensagem do, do, do Marquinhos, meus amigos. Boa demais. Só um de agradecer, Marquinhos, forte abraço para você, a sua família e a todos aí que nos acompanham junto com você. Né? É, pode estar certo que vamos fazer a, as análises necessárias, as cobranças necessárias e os elogios que também forem merecidos por todos. Olha! É, o Paulo Vinícius Coelho, para mim hoje, fora de Belo Horizonte, é o melhor comentarista que nós temos no Brasil. E esse aqui é uma filial dele, porque <laughs> o, o PVC Coitado trabalha com estatísticas e o Carlos Cruz traz números que são incontestáveis. Eu, às vezes, discordo muito dele. É um direito que eu tenho, como ele o mesmo direito de discordar de mim. Mas eu quero dizer que eu sei o meu PVC aqui do programa, o nosso PVC, porque é o homem da estatística. Por sinal, teria alguma para nós aí, alguma coisa. É, é importante, importante para falar algumas coisinhas do Cruzeiro aqui. Mas é importante dizer também que o Paulo Vinícius Coelho é um grande jornalista. Muito, né? é, é espetacular. É, muito me honra a comparação. Mas eu né? comparo no coração. Porque temos... você faz, você faz o que ele faz no outro canal dele lá. Você faz para nós, mineiros, aqui. Tá certo? Eu conheço Correto. pessoalmente, já tra trabalhamos juntos, né? E, e posso dizer também que aqui em Minas temos outros grandes jornalistas também. Temos. Com, com a mesma temos. qualidade. Às vezes, às vezes são proibidos pela, pelas direções de poder falar certas coisas, que até dói mesmo, mas que tem, tem. A verdade é essa. Mas eu, eu já ando. Eu, já que você tem estatística, alguma coisa do Cruzeiro, nós temos uma prosa do Marcelo Moreno. Importante. É, que já. Já fez a, as pazes com a rede já no último jogo. Um, menos de um minuto de jogo já feito de cabeça, que é o forte dele. O cara daqui não pode desaprender de jogar bola, não. Ele, até o astral dele, o Andelai, a Elton, o Carlos, ele já mudou com a chegada do, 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 do treinador. Ele fez até naquela seleção da, do país dele, que é ruim pra caramba. Até o ele ferrou, como é que não vai fazer aqui no Cruzeiro? Ô, ô, Marcelo Moreno, fala com a gente aqui. Fala para quem tá em casa, nos acompanhando agora, atacante do Cruzeiro, Marcelo Moreno. Eu acho que sempre é importante fazer gols é, pelo Cruzeiro. Né? Obviamente que estava que difícil, a gente procurava de todos os jeitos, mas muitas vezes o, o clube, o time passa por, por, por esse momento. Mas esse momento tenho certeza que, que já passou. A partir de agora é, a gente procura é, ganhar jogos independente de quem, de quem faça os gols. Mas com certeza é, fazendo gol dar tranquilidade te dá confiança para poder transmitir para os companheiros também a gente vem trabalhando é, desde o início do, da temporada e muito forte e focando a parte física então acho que é, jogando uma série b a parte física tem que tem que prevalecer eu acho que isso é, é muito importante e quando todo mundo está comprometido sabendo que tem que se preparar que tem que se doar dentro de campo eu acho que as coisas evoluem bastante. Muito obrigado a Marcelo Moreno, até vou aproveitar porque é, com certeza estão nos assistindo agora. Ele não, ele não sabe torcer direito. Marília Magalhães, grande abraço, torcedora do Cruzeiro, gosto muito da, da Marília. Natália e o Carlinhos, Carlinhos nem né, Brasil, o Carlinhos não sabe torcer. Eu não vou nem falar do Tio Guetócio. A Marília é cruzeirense e roxa. Você vai aprender, Carlinhos, você vai, vai aprender, viu? Você viu, né? Estava aquele negócio... É, atrás do livro aqui é seguro, lida seguro, lida Agora você para de encher meu saco, ficou bom. Um abraço para vocês que estão nos assistindo aí no Caissara. Fiquem com Deus e muito obrigado. Análise que você faz, ô... vocês, sobre a fala de Marcelo Moreno Ô, ô, ô Ramon, o meu xará aí do Caissara, preocupa não, viu? Não esquenta com o Ramon, não. que às vezes ele fica meio assim, tá? Mas ele é gente boa. Olha só, com relação ao Marcelo Moreno <laughs> é, é, eu me lembro, eu me lembro de uma de um pré-jogo do Cruzeiro. Aquelas entrevistas ali no momento antes da partida, ao Ney Franco, ex-treinador da equipe, meu amigo Ney Franco. Perguntaram para ele, ah, o Marcelo e tal, o Marcelo está voltando e tal, mas ele não tem feito gol, mas ele é muito importante no, no que ajuda a marcar e tal. Eu falei, Opa, aí tem um problema. Então, a situação do Marcelo Moreno era esta: ele estava sendo mal posicionado no campo. Foi, foi pelo Enderson Moreira, depois foi mal escalado também, mal posicionado pelo Ney Franco, porque ele ficava correndo feito barata tonta quando a bola estava na área ele não estava quando chegava ele chegava sem força para finalizar e o Marcelo Moreno é um finalizador ele não é um jogador de recomposição de marcação Wanderlei sabe disso o Elton vai falar também é correta a observação dele é não me preocupava se, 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 muito tira é a mesma coisa se tirar o C da zaga e botar o C de, de centroavante você vai ficar não meio é, amor. o problema é assim, a característica do jogador ela pesa muito tem jogador que sabe sair jogando por exemplo, o Rodolfo, Rodolfo, né? Do Sim, América, é um jogador que sai muito da área. Mas ele tem. A força dele é diferente. É Com muita a mesma força. vontade que ele sai, ele chega. Ele chega. É diferente. O Marcelo, não. O Marcelo é um jogador que ele tem que receber a bola de frente para o gol. Ele não pode ficar recebendo igual estava acontecendo. A bola chegava para ele ou dividida ou ia de costa para o gol. Então, realmente, não era um jogador. Que estava lá para finalizar, que é a função dele. Você pode até continuar, até vou usar o que eu falo que a vida inteira ele dava o disco redondinho e recebia a capa toda quadrada. Como é que você faz? Te dou o disco, você não levava a capa. Mas é que É o que faltava, estava faltando. Chegou um treinador que tem conhecimento, a bola tem que chegar para ele de frente para gol. Toda vez que chegar, ele tem que só finalizar. E nisso ele sabe fazer. E muito bem, não é isso, você, você veja bem a posição, o posicionamento do Carlos de é Vanderlei. perfeito. Porque ele é ser atravante. Sim. Se tiver primeiro ele já não tem mais essa idade de ir e voltar. Já não tem mais nada. Isso Eu não, não tinha tentado apresentar das escalações do Android e, e, e do Ney, porque eles faziam jogar até de zagueiro, rapaz. Hum, tá como, é, como é que o cara. A Sua opinião. Por é, exemplo, o sim. Marcelo Moreno é aquele centravante clássico, né? Que a gente chama de clássico, aquele que fica ali dentro da área mesmo. Faz o um pivô é, muito é, bem feito. Delegar a, a ele a, a, a Fábio Júnior. Ele sim, sabe fazer o um pivô. Sim, pivô sim, um sim, bem feito. E delegar a ele funções que não são da característica dele. Vão matar o jogador mesmo. É, aí a gente soma essa questão da fase ruim que ele estava enfrentando, realmente o jogador não ia conseguir bons resultados. Mas com a chegada do Filipão, a gente já viu que ele já marcou o gol. Ele já apresentou um desempenho melhor na última partida e a tendência agora é de crescimento, junto com toda a equipe. E o Marcelo Moreno recebendo bolas em condições de finalização, não chegando bola quadrada, igual você mesmo disse, a condição dele de conseguir se recuperar é muito grande. Bom, se o, se o nosso Paulo, querido Paulo Eduardo, tiver condição de colocar na tela, porque nós estamos também nas redes sociais nós estamos no Facebook e no YouTube. Eu ontem. Tá na tela. Olha ah lá, Face. o Facebook já tá na tela para você que está acompanhando o programa. Facebook. Ponto... Que? Tirou. Aí TV eu... Horizonte Oficial. Facebook.tv Horizonte Oficial. Isso é no Facebook. Nós temos o YouTube aí, não? Coloca o site, tá aí o site para vocês da TV Horizonte. Ó. TV Horizonte.com barra horizonteesporte.com.br barra Horizonte Esporte Pode até deixar, pode deixar aí à vontade. Esse aí é o site. Vocês podem nos acompanhar tu, todos os dias. Às vezes você está no carro, a patroa está dirigindo no horário do programa. Você. Ó, foi tá aqui, eu vou estar aqui. Vou ver lá os meninos falar do, do meu Atlético, do meu América, do meu Cruzeiro. Tem, tem um doido lá que às vezes xinga demais. Deixa para lá. Mas assiste. Se não xingar a mamãe, não, não tem problema. Mas então, essa é a análise. E. Ainda completando o que nós temos que falar do Atlético, porque olha o torcedor do, do Atlético. O Kênio vai falar daqui a pouquinho, hein? Pelo que eu estou sentindo, está fazendo uma falta danada nesse time. Pelo mesmo correr ele estava. Tem nego aí no, no, que está andando aí no campo. Mas a chegada do William é, é, pode que... Meu, meu caro Aelto, é, é, pode ter alguma influência para o Marcelo? Ou ele já é um jogador experiente, treinado, que vieta tá tudo bem? É um... Eu acredito que o William Potker vem para ser um complemento ao Marcelo Moreno, até porque a equipe não pode ter só apenas uma maneira de jogar e não pode ter apenas um jogador lá no ataque. Ele tem que ter uma diversidade. E agora o Filipão Aterá. Essa chegada do William Potker vai recuperar o jogador, pelo menos eu acredito, até por, por, pela essa questão de saber posicionar melhor os atletas. E o William Potker chega querendo dar uma reviravolta na sua carreira, já que não vinha bem lá no Internacional. É um momento de ascensão para ele, é uma oportunidade de ascensão e é sim um momento bom, porque o Filipão queria a presença do jogador aqui. E quando você tem a confiança do treinador, to toda a energia, todo o clima muda. Então eu acho que ele chega com vontade. Ele é uma declaração que às vezes até pro forma, né? O jogador chegar falando: Ah, eu cheguei porque estou realizando um sonho. A gente quer que esse sonho realmente se concretize, que o torcedor fique feliz, mas tem que transpirar muito dentro do campo. O próprio Marcelo Moreno falava na, na entrevista coletiva o seguinte: que tem que ter uma pegada diferente. É mais força essa Série B. E o William Pote, que já conhece, já jogou pela Ponte Preta, desempenhou um bom papel, fez gols e chega no Cruzeiro nessa condição de mostrar o futebol que ele tem. Ninguém esquece de jogar bola. E um detalhe, Vanderlei, foi pedido pelo técnico Felipe Scolari. O é, isso eu acho que já já é uma ajuda, mas não. É, mas o, o Carlos ontem fez uma análise muito profunda disso aí. Sim. É, a gente espera que seja um, um pote, né? Po, po, é, po, um pote. pote. É. <risos> um <risos> pote bem feito. <laughs> é. vocês já estão pedindo pedido para a gente porque o Carlos a... ontem explicou direitinho os três últimos. Não, detalhes. É, os golfei, três últimos anos dele não foi muito bom. Tomara que dê certo. Nós vamos então para o intervalo. E é muito rápido para voltarmos falando do Atlético. Daqui a pouco o torcedor atleticano terá a oportunidade de ouvir o que tem a dizer o Kênio, que tem ficado fora dos últimos jogos do Atlético. Beleza? É, mas ó, é a conta do Moel Bico. Rápido, bora!